Fátima e eu falo com vocês de Newfoundland, Canadá. Eu sempre tô rindo no início do vídeo porque meu marido sempre faz graça. Hoje ele estava contando em português. É a graça do dia. Dessa vez eu não tenho tanta coisa para mostrar, mas a gente sempre acaba arrumando um jeito de falar, né? Porque a gente está fazendo reforma na casa e tentando organizar as coisas, e eu vou mostrar para vocês o que a gente conseguiu terminar. Finalmente está um pouco mais organizada a casa, e por causa disso, o trabalho e tudo mais, a gente não tem tanta coisa. A única coisa interessante que aconteceu foi que teve um dia que a gente foi ao supermercado aqui perto de casa e uma águia estava lá parada, só posando para fotografia. Ficou lá acho que uns 40 minutos e antes de voar e ir embora. E ainda voou, parou no outro poste perto da onde a gente estava, para depois finalmente voar para outro lugar. E ontem nós fomos para St. John's, e eu vou falar um pouquinho mais sobre porque a gente foi para St. John's. Estava assim, nevou ontem. Aqui não neva tanto aonde eu moro. Já tinha nevado em St. John's, mas não aonde eu moro. Mas ontem nevou e até tem ainda um pouco de neve no chão. Mas no caminho estava muito bonito, porque a neve que estava nas árvores que já não tinham folha deixou uma cor assim meio cor-de-rosa, e estava um rosa e verde, que a mangueira diz que não que são as cores da mangueira, e o pessoal fala que não combina rosa e verde, mas estava muito bonito, um rosa bem clarinho com os tons variados de verde. Me filmou um pouquinho, não sei se vai dar para ver como estava bonita a cor, porque às vezes na câmera fica diferente, né? Então, indo para o crochê, pro tricô, eu não tenho nada terminado, mas o meu pogona tá no final. Agora é só tirar as malhas, que essa era a minha última carreira. Esse aqui é o lado. Então, agora eu só tenho que tirar os pontos, e tá terminado quase. Então, tá quase. Não tem um projeto acabado. Para variar, é que esse projeto estava quase acabado, faltava só o grafting, e eu fiz e depois nunca mais mostrei, mas ele é super quentinho, é muito bom. E esse agora só falta eu tirar, que provavelmente hoje à noite eu devo tirar, e tá terminado o xale, não tem muito pontos para esconder, mais fiozinhos, mas tá aí. Aí, o que eu queria falar, eu adoro esse xale, é o segundo que eu tô tricotando. E foi interessante que a Maria João do Pontinhos ao Vento tricotou o dela, e eu vi uma fotografia e falei, ah, ela resolveu colocar listas. Como a Maria João tinge fios e sempre tá, acha assim, a assinatura maior da Maria João são os fios que fazem as listas. E eu falei, ah, então ela colocou lista. Mas aí, quando eu estava fazendo esse xale, essa cor era muito clara, e o próximo novelo era um azul bem escuro e não tinha tanta variação. Então, acabou dando esse efeito de lista. Se você não gosta do efeito de lista e quer fazer o pogona, aí a opção é procurar fios que tenham bastante variação em todos, porque o meu outro pogona você não nota tanto. E também aqui no final, que eu juntei o outro fio, você não nota tanto o efeito de risca, porque os dois fios acabaram blendendo, juntando e fazendo uma coisa que não era lista. Eu particularmente prefiro essa forma aqui, mas tá muito bonito de qualquer maneira. Espero que quem ganhe, porque esse xale vai para a caixa de presentes para eu levar para o Brasil
na próxima vez que eu for lá. E é um xale, é um xale super bonito. Eu adoro o Pogona do Steven West. Então, esse é o meu projeto quase terminado, que eu devo terminar hoje. Eu tenho, acho que eu tenho o suficiente de fio para terminar o questão, senão esse é meu maior medo desde que eu começo o Pogona, é do final eu não ter o suficiente para fazer o bind off. Mas eu acho que vai dar, sim. Então, minha bolsa é pequenininha, mas cabe um projeto de 3 skeins, 3 meadas, tranquilo. O xale tá todo ali dentro, olha, ainda dá até para colocar aqui, tranquilo. O outro projeto em andamento que eu tenho é o cobertor do Martin Story, que eu só fiz 3 quadradinhos. Eu tenho que fazer mais 2. Eu tinha um feito no episódio passado. Eu fiz 3, tenho que fazer mais 2 desse. E depois eu tenho mais, acho que 4 diferentes padrões para fazer, 4 ou 5. Então, não teve muito progresso aqui. Aí, o mês passado foi o mês, outubro, mês do Mystery Call do Steven West. E eu acho, assim, que fazer o Steven Call do Steven West é um comprometimento bem grande. Aí, quando eu vi a primeira dica, pista do Charlie, eu não gostei da primeira pista. E falei, ah, que bom, eu não gostei da pista, não gostei do Charlie, não vou fazer, não tenho o comprometimento. Daí deu todo aquele problema com a primeira pista e ele lançou a segunda pista. E eu gostei da segunda pista. Então, eu falei, eu vou fazer. Aí eu acho lindo o Charlie. Os Charles deles são muito lindos, mas eu achei que o Charlie tá ficando lindo. Eu fiz a primeira pista e a segunda pista em uma semana. Aí levei 2 semanas para fazer a terceira pista e ainda não fiz a quarta pista. Que eu tenho desse Charlie? Bom, eu comecei fazendo o Weaving Steven, ou Steven Weaving, mas como eu fiz os pontos, eu achei que isso não ficou legal. Eu acho assim, para você fazer um sweater, tudo bem, porque fica a parte de dentro, mas um xale, muitas vezes ele vira e mostra. Eu não desmanchei o que eu tinha feito com o Even Steven, que foi só aqui no comecinho. Foi, bem no comecinho que eu fiz, aqui, né? Mas o resto todo do Charlie eu fiz sem ser o Even Steven. E eu gosto porque você não nota aonde que tá o fio, mesmo tendo feito. E a outra coisa é que essa clue número 3, ela demora para ser feita, mas fica lindo dos dois lados. Eu achei realmente muito bonito dos dois lados. Qual foi o problema desse xale? Eu resolvi fazer em cima da hora, e aí eu fui na loja e eles estavam para receber fios, e eu acabei pegando uns fios que não eram superwash. Normalmente eu não gosto de trabalhar com superwash, mas o problema é que ele não cresceu. Então eu notei, principalmente nessa parte, quando eu estava vendo o Steven West, o dele estava quase um desse, era quase o tamanho de duas cores juntas. Então tá muito pequeno. E você nota quando coloca no pescoço, o dele dá 2 voltas, vem aqui, volta para lá, e o meu não tá acabado ainda, mas não tá tão grande. Então eu tô esperando que, tipo, um dos motivos é porque a maioria aqui é merino. Merino tem bastante elasticidade, então ele não vai crescer. Meu ponto normalmente é largo, mas aqui ficou bem pequeno. Tá vendo? Não ficou grande.
Eu pensei em fazer a pista 4 talvez mais vezes para poder fazer o Charlie ficar maior, mas eu ainda não sei, ainda não comecei. E a lição aqui é: se você vai fazer um Charlie e você quer caída, ou usar 100% alpaca, que sempre vai ter uma caída e tem a tendência a crescer com o tempo. Ou usar superwash, como eu estou usando no Pogona, porque aí ele fica um tecido que cai. Esse aqui não está caindo. Então, o que eu estou pensando é na hora que eu for bloquear, eu estou pensando em, quando eu terminar, em colocar dessa maneira para bloquear, abrir bem e deixar o peso puxar o chale para baixo. Talvez até colocar um peso aqui embaixo, alguma coisa, para fazer ele crescer mais nessa parte, porque não cresceu. Tá meio pequenininho. Mas o chale em si, eu acho que tá muito lindo. Então, isso é o que eu tinha do MCAL. Eu não devo fazer, terminar esse ano, porque eu tô querendo pegar uma outra coisa que eu quero fazer para Paula antes dela vir. Então, não sei se vai dar para eu terminar. O Pogona eu devo terminar hoje à noite. Eu ainda tenho. Eu tenho alguns projetos grandes, né? Eu tenho essa manta que vai demorar. Tenho um suéter da Mary Wallen, que é color working inteiro, que eu ainda não fiz. Bom, daí. Como eu fico assim meio estressada quando eu tenho muita coisa pendente, eu resolvi terminar de fiar algumas coisas. Então, essa lã era essa fibra era um Cotswold, a raça do carneiro. E Cotswold normalmente tem um fio bem grande, é um long wool. E ele é mais rústico do que. Não é macio. Então, ele seria um bom fio para fazer meias. E eu pensei, vou fazer meia com isso. Só que o que aconteceu é que. Essa fibra eu comprei de uma pessoa que resolveu se liberar do estágio por um motivo ou por outro. E a lã acabou chegando no meu guild e eu comprei. Só que quando eu fui ver, a lã era da Ashford, mas eu acho que é o que eles. Então, o que que eles fazem? Eles fazem os tops, que colocam os fios em paralelo, e aí o que sobra no processo, eles fizeram o que a gente chama de roven, que é cardado, para fazer. Então, não é um fio que eu usaria para meia, porque eu acho que ele não é resistente o suficiente, porque. São sobras do que eles separaram para fazer o top. Mas eu acho que vai ser excelente para fazer mittens. Então eu vou tingir em cores diferentes. Não sei quanto, talvez um eu deixe natural e os outros dois eu tinja numa outra cor. Além do que ele não é um branco, ele é um begezinho para cinza. Então, eu acho que vai ficar bom tingido. Então, esse foi um dos projetos que eu terminei. Daí, eu tinha vários fios tingidos de cordeio que eu tingi no crockpot. E aí, eu resolvi fiar. Então, cada fio tinha 100 gramas, pelo menos, alguns tinham mais. E aí eu achei que o que eu fiz, eu misturei cores diferentes juntas e obtive esse que eu acho que vai ficar excelente, essas três. Porque uma das cores aqui é essa aqui que eu tinha a mais, então eu acho que vai ficar bem legal esse azul para fazer alguma coisa. Eu acho que eu tenho uma quantidade suficiente aqui para fazer um agasalho de criança. Eu devo ter umas 300 e poucas gramas, eu não pesei aqui,
E só que quando você fia a mão, o fio fica mais pesado do que fio comercial. Então significa que eu tenho menos metragem de lã. Mas eu achei que essas três cores aqui estão muito bonitas. Vai ficar alguma coisa legal. Eu posso usar para meia ou eu posso usar para. Porque eu sempre tricoto as minhas meias com corrideio. Corrideio normalmente tem um tamanho maior, um staple maior. Então ele é bom para meias. Aí esse aqui, eu até coloquei uma fotografia no meu Instagram, porque. Cada cor individualmente eu não tinha gostado, mas quando eu coloquei as três juntas num três cabos, num fio três cabos, eu achei que ficou super legal. E a minha ideia é usar esse para aquela. O design da Andrea Mauri, acho que chama Night Shift ou qualquer coisa assim, que é uma gola. E aí, eu tô pensando em usar esse fio com alguma outra coisa, que alguma outra coisa é o que não falta aqui, para fazer a gola dela. Então, esse é o fio. Aí, a outra coisa que eu fiz, eu tinha preparado essa fibra acho que em agosto do ano passado, porque foi antes da gente mudar, antes da gente até empacotar as coisas. Essa fibra tem a. Essa azul tem alpaca, um pouco de seda, mohair e merino. Foi o que eu juntei. E aí eu tava afiando essa fibra e eu olhei e falei: o azul tá bonito, mas tá muito azul bebê para mim. Então acho que eu vou tingir com um preto para ficar um azul mais profundo. Mas aí eu peguei a próxima fibra que eu tinha, que eu trabalhei, e essa fibra só não tem, eu acho que não tem mohair, mas tem uma alpaca cinza que a minha amiga me deu, e tem um pouco de fio amarelo, merino vermelho. E aí deu essa cor e falei assim, nossa, vai ficar muito legal junto. Só que daí eu tava olhando a fibra. E eu tenho mais dessa fibra que tem verde nela. E isso aqui, eu acho que esse verde é tudo seda. Que eu tinha várias sedas e eu queria começar a usar. E aí eu coloquei nessa mistura seda também. Então, essa é a lã. E eu ainda tenho vermelho. Um tanto desse vermelho. Então, essa lã. É essa aqui. Aí, essa lã é esse aqui. E eu não tenho mais do azul. Então, eu tenho. Não tenho muito. Eu tenho bastante do vermelho. Acho que eu só tenho esse aqui desse amarelo, que tá mais pro laranja. E daí tenho mais, pelo menos mais duas bobinas, eu acho, desse verde. Então eu não sei o que que eu vou fazer. Eu não sei. Tipo, o azul, eu tenho certeza que eu vou fiar. Tá, daí a questão do fiar. Se você olhar as minhas três bobinas. Cada uma tem uma quantidade diferente. Então, para eu fazer três cabos saindo do mesmo fio, vai dar um trabalho do cão para eu passar de uma bobina para outra para eu continuar fazendo três fios. Então, o que seria mais fácil seria se eu fizer o que a gente chama de Navajo ply ou chain ply, que você vai fiando, vai fazendo os cabos. Como se fosse um crochê, vai puxando, fazendo o crochê na mão, né? Só que aí eu tenho essas duas lãs que eu não sei o que que eu vou fazer. Eu pensei até em fazer um três cabos, misturando
uma terceira cor que eu fiaria um pouco desse, um pouco do verde. Mas eu também posso misturar com esse vermelho. Então, eu não sei ainda o que eu vou fazer. Eu vou esvaziar essas bobinas primeiro, porque eu tenho seis dessas bobinas na minha aura. Então, eu vou esvaziar essas três e tentar afiar o que eu tenho de sobra nesses outros dois. Para daí eu decidir o que que eu vou fazer com esse fio. Se eu vou juntar os três ou se eu vou fazer um vermelho separado para ter o vermelho. Não sei. O que que você acha? Me diga nos comentários o que que eu devo fazer. Eu não sei. Realmente estou meio perdida aqui ainda. Mas eu tenho bastante dessa fibra e o meu objetivo agora é tentar trabalhar um pouco no meu estágio de fibra para poder diminuir a quantidade de fibra que eu fui acumulando durante os anos. Eu ainda tenho fibra que precisa ser lavada, então, coisa que eu comprei em 2019 em Rhinebeck, então eu preciso trabalhar. Uma coisa que eu queria falar é, tipo, até é bem para Sara, se você vai guardar lã que você não tingiu, não fiou, o melhor é lavar ela antes e não lavou, é guardar num balde que não tenha ar. Então, por exemplo, aqui a gente tem a Home Depot. Tentando fechar isso aqui, peraí. A gente tem a Home Depot que vende uns baldes e eu coloquei a lã lá dentro, bem, bastante lã junta, para não poder respirar, não respirar muito, porque o que acontece com o tempo e o ar, a quantidade de lanolina deixa a lã cada vez mais grudada, mais gosmenta, e aí fica mais difícil lavar para você poder usar aquilo. Mas se você não tiver contato com o ar, a lanolina trabalha menos. Mas se a sua lã já está limpa, lavada, e você deixa em contato com o ar, ela pode suar. Por isso que se você guarda os seus fios em containers de plástico, a lã vai suar, vai gerar aquele líquido na borda, e isso pode causar feltro, principalmente para fibra que ainda não está afiada. Então, isso foi o que aconteceu com o meu azul. Aí, quando eu estava fiando, algumas partes não estavam saindo assim facilmente. Uma solução, se não está num estado muito terrível, é você passar no cardador de novo e que aquilo vai soltar a lã, se não tiver muito, muito mal. Mas eu não queria fazer isso porque eu queria lã, eu queria ter essas cores que são diferentes. Nesse caso aqui, esse branquinho é seda. Então eu não queria, ou nesse caso, você tem uns vermelhos mais fortes que são seda, ou os pontos de cores extras é seda. E eu queria que ficasse assim, eu não queria que tudo sumisse. Então eu não podia passar de novo no cardador. Então isso é o que eu tenho de fiação. Aí, o que a gente fez? A gente terminou de arrumar o nosso quarto. Antes de tudo, eu vou colocar aqui a aquisição desse mês. Foi esse pote que meu marido comprou para mim. Eu tinha um desse em casa, só que na mudança, como a gente mudou tão longe, a gente teve que deixar muita coisa para trás. E o meu balde ficou. Então, ele comprou um novo para mim. E parece ser melhor do que o que eu tinha. E tá muito legal.
A outra coisa é, em outubro nós fomos para o show onde que era o show? Em Prince Edward Island, mas a gente também passou na IKEA. E a IKEA agora tem essa mesa que eu achei super 10. Então eu tenho todos os meus sacos de projeto aqui, os vazios e os que tem coisa. E aí eu ponho a tampa e ainda posso deixar a minha última projeto de fiação. Então fica tudo organizado aqui. Aí a outra coisa que a gente comprou na IKEA foi essas estantes, a Billy, e esses yarns que já estão em bolinhas são fios que eu já lavei que estão preparados. Esses que estão ainda em meadas são fios que eu não trabalhei, não lavei ainda, então eu teria que lavar antes de usar. Então, tá aqui os fios. Então, nesse lado de cá, eu só tenho fio fiado à mão em sweater quantities. Aí, nesse lado de cá, eu tenho só fio comercial e alguns livros. Eu pus as minhas meias todas aqui, fio para meia. Tá cheinho, vou ter que começar a tricotar meia para esvaziar. E alguns fios que eu comprei recentemente. Tá tudo aqui. Tem alguns livros, eu tenho mais livros, mas eu ainda tenho que abrir caixa para ter. Aí, essa cesta, minha cunhada Inês me deu quando eu fui no Brasil. Acho que ela é feita pelos índios brasileiros. E tá linda ela. Tá cheia de fio que eu fiei ao longo dos anos. Essa cesta a minha irmã Vera me deu. Acho ela muito linda. Aquela cesta eu comprei não sei aonde. Essas cestas aqui, no, na, numa das minhas aulas no festival, uma das alunas mostrou para mim essa cestinha que ela comprou na IKEA, que ela usa como cesta de projetos. E aí eu coloquei o que eu tinha de lã merino aqui e eu acho assim super bom. O resto da lã que tá embaixo é toda lã cordeiro que eu vou usar para fazer tapete. E, tipo, nós terminamos o primeiro quarto de hóspedes e terminamos o quarto da lã. Mas eu ainda preciso fazer os tapetes, então eu acho que eu vou acabar diminuindo isso relativamente rápido, o que eu espero, porque tá meio sufocante aqui. Aí aqui no meio eu tenho toda a fibra. Então, se você for ver, eu tenho um acervo grande de fios que eu venho fiando ao longo dos anos. Mas não é tão grande assim meu acervo de fios fiados para suéteres, para camisolas. Mas eu tenho um estoque muito grande de alpaca e de outros fios aqui que eu tenho que fiar. Então, eu tenho que começar a pegar e terminar. E aí, o que eu tô fazendo é, eu tiro daqui, ponho nessa minha bolsinha que o Mihai fez. E daí, daqui fica na sala, que daí não fica pegando poeira e fica uma coisa boa para eu fazer. Então, agora já tenho mais espaço aqui para colocar novos projetos. Aí o que a gente fez, e aí eu tenho essa cesta aqui, que eu comprei na IKEA, também tem lã. A cesta de baixo tem lã como essa lã aqui, para fazer manta. Eu tinha dado para minha irmã e acabou voltando para mim com a cesta, que foi um plus. Então eu tenho mais isso aqui.
E esse tear, eu comprei faz alguns anos e eu nunca terminei nada nele. Até a urdidura que estava aqui era para fazer umas aulas, e daí eu acabei não gostando do sistema e acabei não fazendo. Mas a ideia é usar esses fiozinhos de lã que tem um pouquinho e de vários diferentes larguras, usar para fazer no tear. Aqui nós tínhamos uma parede que vinha mais para cá, porque era o armário do meu quarto. Era uma coisa super pouco prática. Era um armário fundo, perdia-se um espaço, porque vinha até aqui, perdia-se um espaço nesse quarto e não se ganhava muito em termos de guarda-roupa. Então, o que nós fizemos? Nós tiramos o guarda-roupa que tinha aqui e colocamos dois guarda-roupas desse. Esse é o meu e o do Mihai está no nosso quarto. Então fica mais organizado. E aí, o motivo que nós fomos para St. John's ontem é que, quando as minhas crianças eram pequenas, eu fazia sempre o calendário do advento para eles. E então, cada dia eles ganhavam uma coisa. Esse ano eu comprei o calendário do advento para marcadores de ponto, que é da Firefly Notes Online.com. E eu achei muito legal. Isso aqui é só baseado em fadas. Então eu ainda não sei, eu não abri, eu comprei, acho que eu comprei em agosto ou setembro, e deixei guardado para fazer. Para abrir agora em dezembro no calendário do advento. Aí eu estava conversando com meu marido, eu falei assim: ah, eu ia comprar um calendário do advento para mim, desses de fio, mas eu não tinha muita certeza se eu ia acabar usando, porque são poucos. Eu queria comprar o da Maria João, Pontinhos ao Vento, mas como eu moro no Canadá, ia ser mais complicado para ela mandar, então acabei não comprando nenhum outro aqui. Aí eu falei: ah, quer saber? Eu vou fazer meu calendário do advento. Falei com meu marido, ele disse: não, eu faço para você. E aí ele ficou todo empolgado, ele que vai fazer o calendário do advento. Então, o que que eu fiz? Tinha alguns livros que eu queria, que eu passei para ele que eu queria o livro. Aí tinha alguns padrões que eu queria comprar no Ravelry, que eu passei para ele, então ele comprou alguns padrões para mim. Eu falei: eu sempre gosto de stitch marker, porque eu não sei aonde que eles vão parar, porque eu perdi vários e perco assim, não sei, some, não sei como, mas some. E então eu falei: eu gosto de stitch marker, então falei: só tem que ir no Google e colocar lá marcadores de ponto, que vem um monte. Então ele comprou alguns, não sei, acho que não recebeu ainda. E aí nós fomos comprar fio. Mas eu queria ter certeza que é alguma coisa que eu vou usar. Então, tipo, alguns dos fios eu sei o que é. Então, por exemplo, eu queria fazer esse casaco. Deixa eu achar a parte maior. Eu queria fazer esse casaco aqui, da Mary Wallen. Eu comprei o livro no festival em Prince Edward Island. Só que a lã que eles usam aqui é a Jameson Smith. E eu acho essa lã extremamente rústica. E eu não gosto nem de trabalhar com ela, de tão rústica que ela é. Eu comprei uns cinco novelos para testar e pensei: eu vou fazer um chapéu com eles. E acabei nem terminando o chapéu, desmanchei o que eu fiz, porque eu não gostei de trabalhar com a lã. Aí, mas eu queria fazer algumas coisas desse livro. Esse livro tem umas coisas muito lindas. Tem, por exemplo, que eu pensei: ah, esse aqui é simples. Essa gola eu acho muito linda. Mas eu pensei: eu não vou colocar uma gola feita com Jameson Smith no meu pescoço, porque eu não vou usar. É muito rústica. Mas aí eu fui em duas lojas ontem. Então, numa loja nós fomos,
Stitchcraft é uma loja nova. Ela não tem muita coisa, mas ela tem dois pesos de Icelandic e tem Lopi, né? E tem Fuse for Olive. E aí, Yarn for Olive, acho que chama. E então o que que eu fiz? Eu falei para o Mihai: escolhe uma cor que você gosta. Eu disse para ele qual metragem que eu precisava. Falei: você escolhe a cor que você gosta e eu faço um suéter para você, uma camisola para você. Então a surpresa vai ser na cor. Mas aquilo era um dia de presente, né? Aí nós fomos no, na minha outra loja de St. John's, que é o Wool Trends, e aí eu estava procurando. Achei um fio de uma outra cor, porque eu tinha mostrado algumas receitas para o Mihai, e ele disse: ah, eu gosto dessa. E era um fio que era um tweed. E eu fui na Wool Trends e achei um fio tweed, que era macia. Eu falei: ah, quer saber? Comprei para fazer para ele. Aí eu queria fazer esse modelo que eu mostrei. E normalmente eu não compro. Essa loja ela trabalha bastante com Briggs & Little, que é uma produtora de fio canadense, mas o fio deles tende a ser mais do lado rústico do que do macio. Então normalmente eu não uso. Mas eu tinha levado comigo uma amostra do Jameson Smith e eu olhei o deles junto com o Jameson Smith e eu acho que vai dar para eu substituir tranquilamente. E além disso, então, quais foram as coisas boas? Primeiro lugar, eu acho que o Briggs & Little é menos rústico do que o Jameson Smith. Segunda coisa, o Jameson Smith, quando eu comprei aqui no Canadá, era 9 dólares mais taxas cada bolinha de 25 gramas. Eu paguei 7 dólares e 75 centavos uma meada de 100 gramas. Então, como no modelo ela pede sempre para você usar 25 gramas, vai me sobrar 75 gramas daquela cor. E a outra coisa é que a loja estava fazendo uma promoção que você compra quatro e ganha um grátis. Então, eu ganhei um monte grátis. Então, eu fiquei muito feliz. Aí, agora eu tenho. Acho que o suficiente, eu só vou ter que trabalhar as cores, né? Porque são um pouco diferentes para fazer, mas eu acho que daí vai dar para fazer outras coisas desse livro, coisas que não sejam de contato direto com a pele. Até luva não é tanto problema. Eu não gosto muito de luva sem dedo, mas de repente eu posso colocar dedo nessa luva e usar só os padrões para fazer. Né? Ou colocar aquela coisa que vai em cima para fechar. Então, chapéu também não faria com isso, porque o chapéu eu acho que tem que ser, principalmente nessa parte da minha testa, é muito sensível. Mesmo o cordeio que é macio, não é tão macio quanto o merino, mas é macio. Se eu tiver direto na testa, não funciona. Então, eu achei. Mas olha, de repente eu posso usar para fazer um desse aqui, só comprando mais lã, porque eu vou ter muita sobra, né? Porque eles pediam 12 cores, só que a maioria das cores era 25 gramas, então não vai usar muito. Então tá nessa. Então, eu tô ansiosa para começar dezembro. Porque tem bastante lã chegando. Nós compramos umas lãs da Kate Davis, que eu não sei quando vai chegar. Então, eu tenho Stitch Markers chegando, que eu não sei quais são. Tem alguns livros, tenho lã, que eu já vi, porque eu queria ter certeza que eu ia gostar, mas eu não sei que dia que eu vou ganhar. A do suéter do Mihai, do que ele comprou, eu não sei que cor que é. Então, vai ser legal e vai ser um fio novo para testar. Eu acho que a minha estante vai ficar cheia. Vou ter que misturar handspun com fio comercial.
que a minha de fio comercial já tá cheia. Então agora eu tenho que começar a tricotar para poder usar. E ainda falta fazer os tapetes nos quartos, no quarto de hóspede aqui. Então eu acho que isso aqui vai diminuir relativamente rápido. E vamos ver. E eu esqueci de falar. Então, como ele resolveu fazer o calendário do advento, ele ficou emocionado, já se animou e fez o calendário do advento aqui. Ainda não colocou as coisas, mas já fez toda a parede. Então, ainda falta nesse quarto colocar a cortina que a gente já comprou, mas tem que cortar e fazer barra. Tem algumas fotografias, algumas coisas eu quero pendurar, como esse tearzinho que o Mihai fez para mim na época que eu estava estudando para fazer a amostra. Então, aqui está o calendário do advento desse ano, das coisas que ele está me dando. E eu tenho esse aqui que vai estar junto. Então, eu espero que vocês estejam comigo. Eu vou tentar filmar todo dia a abertura do projeto para vocês verem o que eu ganhei e o que eu pretendo fazer. Tá bom? Acho que era isso por hoje. Beijo grande e até a próxima. Tchau! Eu esqueci de dizer uma coisa que já era para eu ter dito no podcast passado. A Paula é uma brasileira que mora na França e ela tem um podcast chamado Accrochez vos aiguilles, e ela agora está fazendo em português e em francês. Então, vale a pena vocês irem dar uma checada. Ela fez uma série da viagem dela de férias para Irlanda que eu amei, achei muito legal. Tem várias lojas, um pouco da cultura, um pouco da história e muitas lojas que ela visitou, que eu quero visitar também. Então, eu recomendo, eu vou deixar o link do Accrochez vos aiguilles embaixo. Tem em francês, ela faz em francês e em português. Ok? Beijo. Thank you.